Caraca, chega parece bosta de camaleão, meu amigo. Olha aí, meus amigos. Mais uma vez a gente está aqui na nossa diversão. Mais uma aventura. Olha aí, ó. Curtindo essa paisagem aí que vocês estão vendo, ó. Lago do Janoacá. Grande Amazonas. Olha aí o parceiro aí, ó. Dando grau já aqui em alguns peixes. E já vai pro gelo. Hoje a gente vai pernoitar, ó. Cuiuzinho, bodoro, anã. Parceiro lá na popa ali, ó. Ó. Ó o pôr do sol, olha onde o cara tá. Situação. Aí nós estamos aqui na nossa barquinha. E já providenciando aqui, ó. Olha aí a situação. Caldeirada de bodó bem adubada, tá? Esse é o nosso maior tesouro. É a caldeirada de bodó que já está sendo providenciada aqui pra gente jantar daqui a pouco. Aí, ó. Lago do Janoacá. Algumas malhadeiras espalhadas aí. Ó. Peixinho boiando aí à vontade. E eu tô aqui, ó. Bonito, forte e saudável, graças a Deus. Doido pra tomar uma e não trouxe. É. Doido pra tomar uma. É isso, galera, por enquanto. Aí, parceiro aí, fazendo o que ele sabe. Valeu, fui. Daqui a pouco eu mostro mais.